Beleza, eu sou 2 e tu é 1. Pera aí, mano, deixa eu terminar aqui. Pega aí. Massa. Isso aí. Agora eu sou 2 e tu é 1. Moto a boi. Ixi, pode crer. Esse som vai ser viagem. Continua? Continua. Ruralidades. Ixi, nesse eu tava afim era de fazer câmera. Ixi, doido, eu tava afim de fazer som, ó. Deu certinho. Pô, então fechou, a gente troca. E o cinemão? Sobrou a câmera pra mim. Meu irmão, a gente pode alternar também, né? É, mas a gente pode alternar os outros também. É, doido, esse negócio de sorteio, bicho, é viagem. É, mas lá na hora a gente decide. Estranhar o familiar é retirar a representação de sua ancoragem no terreno exclusivo do passado e buscar o novo. Aquilo que reordenará, mesmo que pela desordem, o familiar. Entrar os de pé e eles pararem, começarem uma conversa. Calma, bem, calma aí, calma aí, calma aí. Não, é porque o Vitor tinha sugerido o pessoal chegar de pé. Isso a gente pode fazer entendido. Isso embaixo. A gente pode fazer isso embaixo. Eu não tinha entendido não isso. Não só pelo objeto, mas pelo contexto da representação. Permitindo uma aproximação mais ampla, tanto dos pensamentos como dos afetos. Ultrapassando o real e o racional na sua explicação. Não passou, fui gravando. Agora a outra dieta é essa. As representações da alteridade não servem apenas à integração do outro como um estranho. Se eu ajo naturalmente, assim, como se nem existisse uma câmera, como se eu estivesse sozinho em casa. Não, assim. Mas também a transformação daquilo que nos é familiar. Sequência Vitória e Bunker, plano 1, tomada 2. Vai querer água? Quer? Os sentidos precisam ser forjados, enraizados, enriquecidos, incorporados, absorvidos
no contexto nos quais as relações sociais são tecidas e entrelaçadas. Vitória, frente bunker, plano 3, tomada 2. Corta! Pula! Diego! Achei que tu me desconcentra, Diego. E por que tá indo de novo? Porque eu perdi. Bate, bate. Bem feito. Ó, Diego, tu fica falando! Tu fica falando, Diego. Vai, é a última vez que tu vai da porra da vida. Última vez. Aqui no centro isso é muito visível, uma degradação urbana progressiva. Progressiva e irreversível. Uma suposta clandestinidade. E de vez em quando você está nos cantos, o povo te vê e fica constrangido. Vira a cara, sai, vai embora. Eu tenho muito o que o Frederic Barr, no livro Teoria da Etnicidade, chama de negociação identitária. Tenho muito isso. Dependendo do ambiente, eu negocio a minha identidade. Estabeleço contratos de interação social dependendo do ambiente. Eu não sou besta. Olha a cocada. Olha a cocadinha. Olha a cocada. Olha a cocadinha. Tira tua mochila. Alguém pode levantar um pouquinho esse arame? Agora vai a segunda mala. Essa não tem alta, né? Eu acho que ele entra, dá uma paradinha e a gente chega lá. É assim, Paulo. Pois é, vamos só puxar. É trabalho sério, relaxa o queixo, relaxa a boca. Relaxa o ombro. Relaxa. Respira pelo nariz, sobe pela boca. Respira pelo nariz, sobe pela boca. Vai, PH, sério. Vai, PH.
Agora inspira, quando expirar, pra... joga o corpo para baixo. Só o corpo, mantém as pernas eretas, só o tronco, vai. Ó. Bora, bora, PH, vamos. PH. Rapaz, eu não tenho release do filme, não. Tem um... É um cinemão, só do cinemão, né? O cinemão da Rua Assunção. Ah, o rolê é esse. Tu tá afundando aí, ó. Ninguém come ali. Já paguei, tá? Não, eu não comi. Mas eu nem paguei, então. Não, pode. Não, pode. Extensão ali, é. Pra ali. Vem da hora? Da casa. É, vem da hora. Tá por lá. Tá bom. Uma onda, né? Tá bom. Você colocou ou não? Tá. Tá porra louca, né? Acabou, né, mano? E aí? É porque é bicho. É, a sobra de tudo vira. Tem ali, vai muito é. Qual o alcance do outro? O que o outro capta? Qual o nosso alcance? O que nós captamos? Ei, brother, se eu fosse fazer um filme, eu ia fazer um filme com a galera, tipo, os meus brother e tal. Meus brother que... bagulho e tal. E era com crime rocheiro e tal. Vai, ação. Cara casado que vem atrás de um chupa pau. Ah, chupei o pau. Agora só fazer começo de novo. Outro é condição necessária, mas não suficiente da minha existência e da minha incompletude impossível, pois necessito do olhar do outro. E é o outro quem permite que tenhamos acabamentos provisórios de quem somos, na multiplicidade infinita do diverso. Ação! 3, 1, segunda. Antônio fazendo garrafado em casa. Plano 2, tomada 1. Sequência 5, plano 1, take 2. 3, 3, primeira. 3, 3, terceira. A função da arte é desvelar, estética e dramaticamente, o sentido da vida, criando um tipo de consciência sobre ela e um novo ser. Se não funciona, na ilha se resolve, né? Mas é o material físico, né? Mas vocês são malvados, hein? São malvados, hein? Ah, passei. Ei, vocês querendo, viu? Eu tenho mais não, mano. É minha vez, mano. Sim, mas você tem onde colocar ela?
Você tem aqui na entrada? Você não tem, você tem aqui pra comprar, você não tem. Não tem. Dizem as más línguas que mulher é a loura, mas a morena é que é pra ser exibida, né? Ixi, ei, orra, ai. É a loura, o resto é vassoura, não sabia não. Coitada. Ok, Google. Porque a loura é de ouro, é a preta de besouro. Porque as morenas roubam a cena, mas as louras roubam o filme inteiro. É aí, mulher, não sei nada. Agora beijo, me liga. Um beijo para o